Ontem, um caranguejo que estava numa banheira chamou a atenção de um pássaro nanque, que tentou capturá-lo. Apesar das investidas do pássaro, o caranguejo se defendeu bravamente com suas pinças, resistindo às tentativas de ser levado. Em um momento, o caranguejo conseguiu beliscar o pássaro, mostrando sua força e surpreendendo a todos. A luta foi equilibrada, com o pássaro insistindo em capturá-lo e o caranguejo utilizando suas pinças para se proteger. No fim, ambos mostraram serem adversários à altura, tornando o confronto impressionante. Talvez o caranguejo mereça ser mantido como um animal de estimação. Você acha que ele merece? Digite nos comentários.